O mundo pode não ouvir ainda. O mundo pode não ouvir ainda. Mas nós estamos aqui. Todos os cantos. Sempre estivemos. Na quebrada, no centro. No parque, no palco. No palco, na pista. Na roça, na toca. Na toca. A cidade nos ouve. Percebe as nossas marcas, nossos traços, nossos passos. E a gente sente o que a cidade sente. A gente tem sentimento do mundo. Do mundo aqui da gente. Pra dançar a nossa música, pra cantar a nossa história. Pra declamar quem somos. E projetar nossa identidade. Pra poder chamar de povo, juntar o velho e o novo. Cultura. Cultura. É por aí, viu? Isso mesmo. Isso mesmo. O mundo vai nos ouvir. Vão nos topar de frente. Estamos aquecidos, preparados. Chegou a hora. A hora é agora. De soltar pro mundo a voz que vem da gente. Vozes da cultura. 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 Boa noite, estamos mais um sábado aqui nesse calor. Nossa, tá insuportável, né, gente? Dando uma saudade de sentar numa pracinha, num barzinho e ouvir um chorinho, fala sério. Mas não é por conta dessa pandemia que a gente vai ficar sem ouvir nossa música, né? Hoje a gente vai ter aqui o projeto Nuance Brazuca. E eles vão apresentar um projeto audiovisual contando um pouco da história da nossa música brasileira no século XX. E depois teremos eles aqui apresentando ao vivo. E agora já queria pedir para vocês mandar perguntas e também curtir nossa página no YouTube, dar um like no vídeo, ativar o sininho, aquela coisa toda. E é isso, gente, vamos pro curto. E aí, tudo bem? Eu sou o Tico Proença, músico percussionista do Grupo de Choro. E vou estar com vocês, com os meus amigos, apresentando esse fantástico mundo, ok? Tchau, tchau. Salve, salve, galera. Gabriel Riccioli aqui. Eu sou o clarinetista do grupo e também vou acompanhar vocês através dessa jornada pelo mundo do choro. Sejam bem-vindos. Olá, eu sou o Vitor Hugo, sou eu quem toca violão nas músicas que vocês vão ouvir agora. E além disso, eu também vou acompanhar vocês nesse pequeno. Olá, eu sou o Daniel, eu sou o flautista do grupo e eu também vou acompanhar por essa jornada pela história do choro, onde a gente vai trazendo para vocês informações a respeito do nosso repertório e sobre todos os compositores que a gente for abordar aqui. A origem do nome é controversa e palco de diversas interpretações. Alguns pesquisadores sustentam que a palavra choro deriva do latim chorus, cujo sentido é o mesmo do português coro. Contudo, outra vertente de pesquisadores afirma que o termo deriva do verbo chorar, pois algumas melodias lembravam e pintavam um estado de apaixonamento, sentimentalismo. De qualquer forma, o tocar chorado poderia também receber o sentido de tocar improvisado, prática comum entre os grupos da época e que até hoje se mantém nas rodas de choro. A despeito da diversidade de interpretações, o importante é, já nos anos de 1910, o choro havia se consolidado, indicava agora uma forma musical definida e não mais carregava apenas o sentido genérico de um grupo de instrumentos abrasileirando as danças europeias. Era, enfim, uma forma musical definida e bem caracterizada. O traço rítmico mais importante do choro é a síncope, que nada mais é do que a execução de um som em um tempo fraco do compasso que se estende até o tempo forte.
Dessa forma, a acentuação rítmica se desloca e se cria uma sensação de suspensão do andamento. É daqui que vem seu sotaque imprevisível. Em seguida, a originalidade do choro se encontra no instrumental tipicamente virtuoso, executado sempre em tempos mais acelerados. Seu ritmo binário 2x4 só é substituído por ocasião das valsas choro. Nesses casos, toca-se em 3x4. As semicocheias, sempre se fazendo notar, são largamente empregadas nas composições. Além disso, as melodias do chorinho são tocadas sempre com ornamentos e embelezamentos, os quais são geralmente acompanhados por uma linha do baixo feita pelo violão em contraponto à melodia. A essa prática dá-se o nome de baixaria. O choro, ou chorinho, nasceu quando danças europeias como a polca e a valsa chegaram ao Brasil. Aqui, elas ficaram íntimas dos ritmos africanos que há tempos já faziam parte da nossa cultura, como lundu. Com as várias interpretações abrasileiradas dessas danças europeias, o choro foi lentamente se estabelecendo como um gênero sólido no final do século XIX e início do século XX. O primeiro registro de que se tem notícia data de 1970, com Joaquim Antônio da Silva Calado e a sua composição Flor Amorosa, imortalizada como o primeiro chorinho da história. A obra seria identificada como uma polca na época, que seria um dos ritmos mais presentes nas futuras composições, ao lado do maxixe e da valsa. O termo choro ainda não havia sido criado para identificar esse tipo de música. Os instrumentistas eram popularmente conhecidos por chorões, nome que ficou até os dias de hoje. Não tocavam por dinheiro, e sim para descontrair no ambiente alegre dos bares das noites cariocas depois de um dia de trabalho, e é por isso que os chorões são sinônimos de felicidade, boemia e companheirismo. É essa imagem que acabou ficando com o choro. Seus fraseados alegres, melodias rápidas e sentimentalismo muitas vezes melancólico durante as levadas mais lentas são que continuam atraindo músicos para o gênero até hoje. Grandes nomes como Chiquinha Gonzaga, Pixinguinha e Jacó do Bandolim são só uma parcela muito pequena de todos os compositores que seriam considerados anos depois como os maiores chorões da história do país, levando o nome do Brasil e da nossa música para o mundo todo. Sua popularidade foi perdendo espaço lentamente com a chegada do rádio e com o surgimento de meios cada vez mais modernos de entretenimento, mas isso não impediu o nosso chorinho de virar gênero sério, sem nunca ter perdido seu jeito malandro como parte da essência de todo o povo brasileiro. Nascido em 1915, na cidade mineira de Coromandel, Abel Ferreira já se encontrava em uma época em que o choro já estava estabelecido como um gênero, e encontrava grande estabilidade com as obras da primeira geração de chorões, como Ernesto Nazaré, Joaquim Calado e Chiquinha Gonzaga. Abel tinha ouvido absoluto, coisa que ajudou com a sua afinidade com a música. Desde pequeno já mostrava interesse, tirando melodias por conta própria na flauta de bambu e na gaita. Foi assim também que começou seus primeiros estudos de teoria, até ter seu primeiro professor aos 12 anos, época em que conheceu o clarinete, que o acompanharia pro resto da sua vida. Não demorou muito tempo também para aos 15 anos mostrar afinidade com o saxofone alto e o saxofone tenor. Começou sua carreira como músico relativamente cedo, mudando para Belo Horizonte. Suas primeiras composições seriam gravadas pela primeira vez através da gravadora Columbia, e seu primeiro LP seria composto por Chorando Baixinho e a valsa Vânia. Abel Ferreira também tocou com gente notável como Carmen Miranda e a sua irmã, Aurora Miranda, além de também ter participado do grupo Os Brasileiros, do qual participava também o grande Sivuca, e com o qual fez viagens por toda a Europa. Além disso, a fama de Abel conseguiu levá-lo a se apresentar no Havaí e também na União Soviética. O clarinetista deu a volta ao mundo. Uma de suas últimas publicações foi o disco Abel Ferreira e seu conjunto, em 78, 2 anos antes do seu falecimento. Com isso, Abel deixou uma grande referência de sonoridade que serve de exemplo para qualquer aspirante a chorão que se preze. Sua técnica, que fazia com que as melodias mais simplórias saíssem de forma suave e agradável, fez do seu nome um sinônimo de boa música por onde quer que passe. A música que vamos apresentar agora é Acariciando, gravada pela primeira vez em 1955, pela gravadora Toda América, e que acompanharia o chorinho constantemente no lado B. É o choro mais conhecido de Abel Ferreira, perdendo apenas para o seu irmão Chorando Baixinho. Música.
Ernesto Nazaré foi um compositor e pianista, nascido no Rio de Janeiro, iniciado no piano por sua mãe. Desde cedo, já mostrava suas capacidades musicais, tendo composto sua primeira polca aos 14 anos de idade. Apresentava-se regularmente em salões de festas e aos poucos prendeu a atenção dos círculos cultos do Rio de Janeiro, principalmente por suas valsas e tangos que misturavam o refinamento da escola romântica europeia com os ritmos populares brasileiros. Aos compositores que produziam essas danças, eles acrescentavam o esmero harmônico e rítmico da tradição europeia, a sociedade chamava-lhes pianeiros. Ernesto Nazaré, fazendo parte desse grupo, é hoje de grande importância para a nossa música. E entre seus diversos tangos brasileiros, encontramos Odeon, que foi publicado em 1909 em homenagem ao Cine Odeon, cujas salas de espera ressoavam com as músicas de Ernesto. Era um local luxuoso e também muito famoso, inclusive pelas apresentações do pianista, pois se diz que as pessoas deixavam de assistir aos filmes apenas para ouvi-lo tocar. Entretanto, é a letra de Vinícius de Moraes, datada da década de 1960, que traz grande visibilidade para a música. Dessa forma, consolidada no imaginário popular, Odeon é um dos chorinhos mais famosos até os dias de hoje. Thank you.
Nascido carioca da Gema, em 1923, Valdir Azevedo não perdeu tempo e já com 7 anos trabalhava capturando e vendendo pássaros, cujo dinheiro lhe rendeu seu primeiro instrumento, uma flauta. Essa foi sua porta de entrada para o mundo da música. Pouco tempo depois, trocaria a flauta pelo bandolim e, enfim, ficaria com o cavaquinho, sua marca registrada. Apesar de sempre ter tido gosto para música, Valdir sonhava em ser aviador, mas teve que desistir logo cedo ao descobrir que possuía problemas cardíacos. Sua carreira começou quando organizou seu próprio regional com o propósito de participar de concursos de rádio, o que o fez conhecido e gerou suas primeiras contratações. Já em 1945, cantou para o regional de ninguém menos que de Lermando Reis, que deixaria a direção do grupo nas mãos de Valdir após a sua saída. Foi nessa época, em 1949, que surgiu o queridinho do povo brasileiro, Brasileirinho. Foi gravado pela primeira vez pela Continental, como parte do primeiro disco com o selo Valdir Azevedo. Foi sucesso imediato. Mal sabia o cidadão que o sucesso seria internacional, e sua composição, que começou com uma brincadeira e um cavaquinho de uma corda só, seria o chorinho mais importante de toda a história da música popular brasileira. Não muito tempo depois, surge mais um sucesso, o Baião Delicado. Com sua melodia aparentemente simples, Delicado girou o globo e teve gravações desde os Estados Unidos até a Alemanha e Japão, alcançando o topo das mais tocadas em muitos países. Não é exagero dizer que a década de 50 foi a mais produtiva da carreira de Valdir Azevedo. Já começando com o pé direito, compôs Pedacinhos do Céu, que também caiu de jeito no gosto do povo. A partir daí, Valdir viaja pela América do Sul e pela Europa, representando a música brasileira no exterior. Valdir faleceu em 1980, na capital São Paulo, vítima de um aneurisma no abdômen, pouco antes de começar a produção de um novo álbum. Este álbum seria terminado póstumamente e levaria o nome de Luz e Sombra. Escrito em 1951, Pedacinhos do Céu tem uma melodia inesquecível. Apesar de não ter feito sucesso tão estrondoso como as composições anteriores, é sem dúvida um dos choros mais belos de toda a carreira de Valdir Azevedo, e não deixa a desejar em momento algum. Thank you.
João Pernambuco era violonista e compositor. Durante sua infância, a família se muda para o Recife, onde o rapaz aprende a tocar violão com os cantadores sertanejos da cidade. Em 1904, aos 21 anos, muda-se para o Rio de Janeiro, e é por essa época que conhece Pixinguinha, com o qual integraria os Oito Batutas. João possuía grande talento e extenso conhecimento da cultura popular nordestina, compunha choros e toadas sertanejas. Aliás, é uma dessas toadas que se transformou na canção Luar do Sertão, com a colaboração de Catulo da Paixão Cearense. Enfim, João não teve oportunidade de receber educação formal, mas todo o seu trabalho para o violão se tornou ele próprio uma escola de valor inconfundível. Compositor e multi-instrumentista, Garoto iniciou-se na música por influência de seu pai, que lhe deu uma viola improvisada de pau e corda. Dotado de grande talento, aos 12 anos ele inicia sua carreira profissional sob a alcunha de Moleque do Banjo. Em 1939, aos 24 anos, Garoto viaja para os Estados Unidos e lá se apresenta ao lado de Carmen Miranda e do grupo Bando da Lua. Além disso, o legado de Garoto impressiona principalmente por já conter as complexidades harmônicas e o refinamento rítmico, que seria a grande marca da bossa nova. E por essa razão, por compor obras de alta significância técnica e musical, empregando sofisticação e bom gosto, seu repertório é de grande valor para o violão. Já a música Gente Humilde foi composta originalmente como um prelúdio para o violão, inspirado nas visitas que Garoto fazia aos subúrbios cariocas durante a década de 1940. Porém, é apenas em 1960, anos após a morte de Garoto, que Baden-Powell mostra o tema Vinícius de Moraes. Encantado pela música, o poeta se junta a Chico Buarque e juntos criam a letra que conhecemos. Música.
Pixinguinha é considerado um dos maiores nomes do choro. Se pudéssemos resumir sua importância para o gênero, poderíamos ficar com uma frase de Ari Vasconcelos. Se você tem 15 volumes para falar de toda a música brasileira, fique certo de que é pouco. Mas, se dispõe apenas do espaço de uma palavra, nem tudo está perdido. Escreva depressa, Pixinguinha. Pixinguinha compôs Carinhoso entre 1916 e 1917, e ela é hoje uma das obras mais importantes do cancioneiro popular brasileiro. No entanto, a versão que alcança sucesso data de 1937, após João de Barro escrever uma letra para a música. Segundo conta Pixinguinha, a canção foi mostrada a vários cantores que se recusaram a gravá-la. É Orlando Silva, enfim, que a leva ao disco e faz dela um estrondoso sucesso. Dessa forma, a popularização desta música deve muito à letra recebida por João de Barro, pois quem nunca se pegou cantarolando os versos de Carinhoso? Thank you.
Alfredo da Rocha Viana Filho nasceu em 1897, no Rio de Janeiro. Ganhou seu famoso apelido já na infância, juntando Pizindim por parte da avó e Bexiguinha por parte dos amigos, por causa da varíola. Em casa, o pai, que era flautista amador, tinha grande amor pelas músicas e recebia visitas ilustres que viriam a ser de grande nome, como Villa-Lobos. Com tantas influências, não é de se admirar que o rapaz escolheu viver de música. Um dos feitos de maior destaque sobre Pixinguinha seria a formação do grupo Os Oito Batutas, que em uma época em que os grupos de música instrumental no Brasil não tinham tanto espaço no mercado, fez história como um dos primeiros a viajar para fora do Brasil, levando nossa música para Paris e para Argentina em 1922. Feito que seria comparável apenas à viagem de Carmen Miranda e o Bando da Lua aos Estados Unidos em 1939. Tendo falecido em 1973, o nome de Pixinguinha é sem dúvida nenhuma o maior representante do choro em toda a sua história. A obra de sua vida é um legado que foi mais do que essencial para o desenvolvimento cultural do Brasil em tempos de crise e que se mantém relevante até os dias de hoje, uma fonte de inspiração inquestionável para todos os chorões de ontem e de hoje, flautistas e saxofonistas. O dia de seu aniversário, 23 de abril, é considerado Dia Nacional do Choro. Dentro de todas as composições de Pixinguinha, a Valsa Rosa tem uma história interessante. Gravada pela primeira vez pela gravadora Odeon em 1917, a valsa levava o nome de Evocação e tinha três partes. Um conhecido de Pixinguinha, de nome Otávio Souza, escreveu uma letra para a música que agradou muito ao chorão, mas ele se esqueceu de letrar a terceira parte. Isso não impediu Pixinguinha de gravar essa nova versão do mesmo jeito, e com algumas modificações na melodia, surgiu a rosa que conhecemos. Em 1937, a valsa caiu no gosto do povo com sua primeira gravação de Roupa Nova, em um arranjo escrito por Radamés Inátaly, interpretado por Pixinguinha na flauta, Luiz Americano no clarinete e Garoto no violão. Nesse mesmo dia, seria gravado também Carinhoso pela primeira vez, para ir no lado B do mesmo disco. Thank you.
Um pouco diferente dos compositores dos quais falamos até agora, Zequinha de Abreu não teve uma carreira musical cheia de viagens pelo Brasil e pelo exterior. Pelo contrário, grande parte de suas composições foram escritas em sua cidade natal, Santa Rita do Passa Quatro. Nascido em 1880, José Gomes de Abreu era filho de um boticário e foi pressionado desde cedo pelas expectativas dos seus pais com relação à profissão. Seu pai queria que ele estudasse medicina e sua mãe queria que ele fosse padre. Apesar disso, Abreu já tirava melodias na flauta desde pequeno e chegou até a organizar uma banda na escola já com 10 anos, época em que também tocava clarinete. Com 14 anos de idade, atendeu aos desejos da mãe e foi para um seminário, onde teve aulas de música e harmonia por 2 anos, o que só estreitou sua relação com a música. O jovem decidiu que aquele não era o futuro que queria e fugiu, voltando para sua cidade natal, onde passou a trabalhar na farmácia do pai e onde acabou se casando mais tarde. Nesse período, compôs vários choros dos mais variados ritmos, como valsas, tangos e maxixes. Foi assim também que acabou compondo um certo choro sem nome, que ao decidir apresentar em uma festa pela primeira vez, viu que a melodia fez sucesso. Assim nasceu o choro Tico Tico no Farelo, no ano de 1917. Mas o nome já tinha dono, e para ser original, Zequinha de Abreu mudou o nome para o nosso consagrado Tico Tico no Fubá. O pássaro fez tanto sucesso que pôs o pé na estrada e foi conhecer o mundo, chegando até os Estados Unidos junto de Carmen Miranda, uma de suas maiores intérpretes. Esse seria o choro que marcaria a carreira de Zequinha de Abreu, sendo regravado inúmeras vezes e fazendo parte de muitos filmes americanos como legítimo representante da música popular brasileira. Foi ao se mudar para São Paulo, depois da morte do pai, que Zequinha de Abreu pôde trabalhar como músico, tocando piano e fazendo apresentações em festas e em cabarés. Antes de 1930, o ano em que viria a falecer, Zequinha pôde testemunhar seus choros sendo gravados pelas mãos de grandes chorões como Altamiro Carrilho, Jacó do Bandolim, Orlando Silveira e Avena de Castro. Está para nascer o dia em que uma roda de choro não conheça o grande Tico Tico no Fubá, obra máxima que foi escolhida como título do filme da vida do nosso compositor. Zequinha de Abreu é, sem dúvida, um dos maiores chorões de sua geração, e nisso não tem discussão. Thank you.
Esse foi o documentário produzido pelo grupo. Muito massa ver e ouvir um pouco sobre a nossa história, né, da nossa música. E agora eu queria pedir, queria na verdade chamar a banda para tocar um pouquinho aqui para a gente. Nancy Brazuca, a Voz da Cultura agora com vocês. Boa noite, gente! Queria primeiro agradecer vocês aqui hoje e queria começar lendo alguns comentários.
Aqui a Ana Bettini falou, uhul, bora, artistas assisenses, que massa ver vocês na rede. A Giovanna Escoparo falou, lindo demais. Angela Xavier falou, que relíquia, show. Ana Bettini novamente, ainda tem um ao vivo, meu coração, que lindeza, viva o choro, viva a nossa cultura. E, então, gente, estão bombando aqui nos comentários, a galera está curtindo muito. E eu gostaria de perguntar para vocês, começando pelo Tico, contar um pouquinho sobre a trajetória musical de cada um. Aí vocês se apresentam e contam um pouquinho para a gente. Boa noite a todos. Sou o Tico Proença. A proposta do grupo surgiu justamente para a gente trazer cultura para a nossa cidade, mostrar um pouco da boa música que é o choro. E é bacana de estar nesse palco aqui hoje à noite com os meus amigos Gabriel no clarinete, Daniel na flauta e o Vitor Hugo aqui no violão, para a gente trazer um pouco dessa alegria e trazer cultura para a cidade. É isso, né? Muito massa, é muito importante. E, se possível, para tipo, passando o microfone para contar um pouquinho da trajetória musical de cada um, assim. Bom, eu sou o Vitor Hugo. Minha história com a música começa quando eu fui aprender uns acordes de violão com o Santarém. E depois disso eu entrei para aula de violão clássico aqui na Secretaria Municipal, já faz uns 8 ou 9 anos. E desde então eu venho tocando violão clássico, um pouco de choro. E o ano passado eu entrei na banda municipal para tocar flauta, eu conheci o Daniel, o Chico, o Gabriel. E a gente vem fazendo um pouco de música aí nesses tempos. É isso. Massa. Boa noite, eu sou o Daniel, eu estudo flauta já faz uns 6 anos, eu comecei meio tarde, mas eu comecei a estudar lá na banda municipal, daqui de Assis mesmo, e de lá eu fui para a escola de Ourinhos, e lá eu aprofundei meus conhecimentos musicais, participei de big band, de grupos de repertório de música popular brasileira. E foi lá também que eu descobri o Conservatório de Tatuí. Aí, ano passado, eu prestei a prova para entrar lá e fazer o curso de choro. E estou lá estudando até agora. Estou muito feliz de estar aqui para divulgar essa música popular brasileira, que é tão importante para as nossas origens. Sim, com certeza. Boa noite a todos. Meu nome é Gabriel, sou clarinetista. Faz algum tempo, comecei meus estudos com o maestro Xavier, na banda municipal, e já toquei em alguns lugares, estudei fora, tive oportunidades, e agora estou aqui, tendo essa grande oportunidade, estar aqui com os meus amigos, né, podendo fazer esse som e podendo levar adiante essa música, essa proposta cultural, né, e remete às raízes, né, da música popular brasileira, né? E é isso aí. Sim, com certeza. E, nossa, gente, tipo, assim, na minha família não é muito comum a gente ouvir música brasileira. Eu só fui entrar em contato com isso quando eu morei fora, porque lá é super comum, assim, barzinho, sempre está tocando um MPB, um samba. E eu queria saber de vocês, assim, o que vocês acham disso, da gente que está aqui no interior, tão próximo, não apreciar tanto quanto quem está lá fora. Pensando nisso mesmo, né? Porque principalmente aqui onde a gente mora, onde na cidade do interior, onde devia ter bastante música desse tipo de choro, é um pouco triste a gente ver que não tem um repertório muito grande pela cidade. A gente passa nos lugares, a gente não vê gente tocando esse tipo de música. Então foi justamente por causa disso que a gente resolveu mostrar que esse tipo de música existe. A gente vê assim nas escolas, as crianças não conhecem. Então, é muito bom a gente mostrar que esse tipo de música existe, que foi o que chegou no sertanejo hoje, que todo mundo conhece. Não foi sempre sertanejo, a gente começou lá embaixo, né? Tocando no quintal das casas, até ir para as grandes telonas que a gente vê na televisão hoje, nos grandes shows. Sim, vocês acham que depois que a pandemia acabar, a gente vai começar a ouvir um pouco mais de choro nas praças, na rua, nos barzinhos?
Esperamos que sim, né? Ah, com certeza, né? Tipo, a gente tem que trazer isso mais pra gente, assim, mais no nosso dia a dia. Com certeza. E, gente, eu queria pedir pra vocês tocar mais uma musiquinha, pode ser? Opa! Demorou. Que delícia, hein, gente? Eu queria ler mais um comentário aqui da Sara Rabelo de Souza, que falou que amou. A Julia Borges também falou que tá lindo. E, gente, como foi para vocês se organizar para gravar durante essa pandemia? Dani, você pode ligar o microfone, por favor? Desculpa. Que não está saindo. Isso, obrigada. Então,
foi complicado, porque a gente tinha várias ideias para trabalhar com as músicas que a gente tinha, e a distância que a gente estava um do outro complicou para a gente trocar as ideias e de combinar as coisas que a gente queria fazer. Então, ficava assim, a gente combinava de fazer um certo fraseado numa música, aí a gente tinha que combinar com todo mundo, aí tinha que gravar de novo. E essas mudanças, às vezes uma coisa não ficava legal no vídeo, tinha que pedir para gravar de novo e ficava para ver se ficava melhor. Até a gente conseguir deixar tudo certinho foi bastante trabalhoso. Assim, tinha música que a gente tinha que gravar mais de 10 vezes até dar certo e até ficar certinho no vídeo e ficar bonitinho para a gente poder mostrar. Perdão, eu posso acrescentar uma coisa que o Daniel disse? Esse espaço online de trocar ideias, ele perde um pouco da naturalidade, né? Uma coisa da linguagem, da música. Então, uma coisa que você acerta na hora, olhando para o parceiro, online você não consegue fazer, gravando um vídeo. Então, demora 2 dias para você ver isso. Você perde toda essa interação que eu acho que, depois que tudo isso passar, a gente vai valorizar muito mais a presença do outro, né, na nossa vida. Então, é isso que eu gostaria de acrescentar. Acrescentar que é interessante que toda essa situação pela qual a gente está passando, a gente acaba tendo que ficar longe uns dos outros, aí quando a gente volta, a gente acaba valorizando melhor a interação que a gente tem ao vivo com os outros, né? Eu acho isso bem legal. Imagino, deve ter sido bem complicado, assim, conseguir gravar tudo isso longe, mas o material que vocês entregaram está incrível, impecável, assim, e também aqui o ao vivo de vocês está, nossa, estou amando tudo isso. E vocês aí, cada um na sua trajetória, né, já de músicos, como que foi tocar no Teatro Vazio? Aqui do grupo, eu acho que eu sou o músico mais velho, né, o Gabriel também tem uma certa idade já na música. Eu já tive oportunidades, várias oportunidades, de tocar aqui no teatro, com esse teatro cheio. E tá hoje aqui, não tendo um público presente, é um pouco triste, mas eu fico feliz de estar fazendo esse trabalho e vendo essa abertura que o edital Vozes da Cultura está dando para a gente, né, para poder levar essa música para dentro das casas das pessoas. Então, para mim, eu acho que também para os meus amigos aqui, é como se o teatro estivesse totalmente cheio hoje, com os amigos, os familiares, as pessoas que prezam pela boa música, por uma boa qualidade cultural. Sim, com certeza. Não, tipo, a gente está aqui nesse espaço mesmo, cedido pela Secretaria Municipal da Cultura, pela Câmara e também pela FEMA, através do audiovisual do Velho Oeste. E, gente, eu vou ler mais uns comentários aqui para vocês. O Dalton Paz falou, mó vibe da hora. A Marisa Rabelo, que bonito. O povo está realmente gostando aqui. E eu queria anunciar para vocês aí de casa que semana que vem a gente tem o Daniel Rony na batalha, trazendo a Batalha da Terra Vermelha. Vai ser uma batalha virtual e vai estar, gente, acho que vai estar bem massa e vai estar brabo. E até semana que vem, e eu gostaria de pedir para vocês aí do palco tocar mais uma musiquinha pra gente, pode ser?